Rasta, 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 rasta. Rasta. Toma, vai. Essa raia aqui em cima. Tá saindo? Aô, raio analista Carijó! Vai morrer ensopada hoje à noite. Passa agora. Passarinho, não. Não tem passar agora. Passarinho, não. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Não passa não, passa não. Quando não for passarinho, mano. Ah. Não deve ser força, se for, se frouxar, sai da boca dele. Ah, sim, no bambeia, você fala. É, frouxarinho. Vambora! Vambora almoçar! Vambora almoçar! Boa, Maguinho!